Grupo de Enzo, aqui é a Cry. Hoje é um vídeo pra falar pra vocês que eu estou aceitando pedidos de intro. Yeah. No máximo eu vou fazer intro para 3 pessoas. Mas. Yeah. Isso é isso. Beijo da Cat, fui até o próximo vídeo. E tchau. Comente se quiser uma intro. A música, o fandom. Fandom é personagem, o filme, sei lá. Série. Entendeu? Deus comenta e é isso.